Cuida, galerinha, tudo bem? Olha nós de novo aqui com mais um vídeo. Aí como é que nós está. Galerinha, se você tem um quid, né? E quando você vai fechar a porta, ó, dá essa pancada, né? Você vai arrumar um jogo de chavezinha desse aqui, ó. Entendeu? Vai tirar esses parafusos aqui, tá entendendo? Eu tirei essa peça aqui, galerinha. Eu já deixei tudo desmontado aqui, tá entendendo? Pra adiantar o serviço, entendeu? Eu tirei essa bicha aqui, mas nem precisava tirar não. Entendeu? Isso aqui é uma cola. É uma cola que é daquele bicho ali, ó. Tá vendo aquele abafadorzinho ali. Depois você só colocar de novo aqui que reaproveita. Então quando eu bati a porta, ele faz uma zoada, né, ó. Tá entendendo? Era o que? Essa peça aqui, ó. Ela batia no vidro, tá entendendo? Tempo de estourar. Aqui. Tempo de estourar o vidro, entendeu? Aí eu tirei, né? Aí foi olhar, ó, ó o defeito. Essa peça. Entendeu? Uma coisinha simples. Aí dentro. Se você for tirar aqui, desprender aquela bicha ali, ó. Você pode usar uma faquinha dessa aqui, ó. Igual que eu usei, ó. Dentro, você mete aqui na lateral, cuidado para não arranhar aqui. Eu arranhei aqui um pouco. Aí dentro e vai desprendendo. Ele tem essas presilhas aqui, entendeu? Aqui, ó. Aqui. Aqui, ó. Todo esse canto aqui é presilha, entendeu? Aqui. Tudo é presilha. O meu tá até faltando umas aqui, ó. Dois aqui. Um aqui, outro aqui. Essa aqui tá ali. Essa aqui. Então, se você tiver com esse probleminha de você bater a porta e fazer essa zoada, é só um parafuso que tá solto, ó. Se tu fosse levar num cara pra ajeitar a porta, que ajeita a porta, ele ia cobrar aí o zóio da cara, entendeu? Cobrar o zóio da cara não, né? Cobrar o que é digno, né? Aí pronto, coisinha rápida, entendendo? Um jogozinho de chave desse aqui. Desprendeu, você pode usar até uma chave dessa aqui mesmo, para desprender também a coisa. Depois isso aqui é só colocar no canto, fecha. Quando eu colocar no canto aqui, vocês vão ver. Volto já. Pronto, galerinha, ó. Já coloquei aqui o abafador, ó. Essa cola aqui, ó. Entendendo, ó? Vocês focam, ó. Mas ela cola de novo, entendeu? Vocês não vão precisar comprar nenhuma cola para colocar de novo, não. Entendeu, ó? Colocou no canto aqui. Pronto, agora é só pegar a porta ali. Colocar aqui no canto, não tem cor de 7 cabeças, bicho de 7 cabeças. E pronto. Entendeu? Uma coisinha simples e rápida. Volto já quando terminar aqui. Aí, galerinha, voltamos agora, ó. Coloquemos aqui, né? Vamos só ajeitar isso aqui. Vamos colocar aqui no canto aqui, ó. Colocar o parafuso dele. Entendeu? Para chamar a porta pro canto. Colocar essa pecinha aqui. Coisa simples. Que tá ali dentro ali, ó. Que é essa aqui, ó. É daqui. Parafusou. Pronto, terminar. Volta aqui. Galerinha, voltei, ó. Tudo terminado. Colocado. Não tem mais aquela... Aí. Entendeu? Não tem aquela batida de ferro com vidro, ó. Porque era só aquele parafuso que tava frouxo. Eu fui no cara, o cara olhou, bateu a porta, abriu, bateu de novo. Cobrou R$100 para tirar o defeito. Aí tá aí, ó. Cheguei em casa, peguei as ferramentas. E tá aí, ó. Ajeitei, falta só dar uma limpeza, né? Ah, colocar essa bichinha aqui que é daqui, ó. Né, ó. Colocar aqui logo, que é coisinha rápida. E pronto, galerinha. Beleza? Então, se você gostar mexendo nas suas coisas aí e tiver com seu quid e ele tiver batendo uma pancadazinha seca, dentro de ferro com vidro, entendendo? Você vem, fala o que eu disse. Tira esse parafuso aqui, tá entendendo? Não precisa tirar isso aqui, nada, não precisa, entendeu? Não precisa. E depois você vem na lateral só desembeiçando aqui a lateral, pá, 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 pá. Tira tudo aqui e pronto. Aí tem a grade daqui, tem uma gradezinha aqui, uma barra de ferro, que é onde o vidro escorre. Aí tem uma chavezinha 10, uma porca 10 aqui e uma porca 10. No meu caso era só de cima que tava folgada. Agora eu vou dar uma limpeza e pronto, economizei R$100, né?
cuida. Galerinha, se esse vídeo te ajudou aí, um vídeo curto do Renault Kwid, galera, não indico pra ninguém, carro muito ruim, entendendo? Fiz a suspensão dele dia desse, coxinha, birro, batedor, troquei um bocado de coisa, eu tenho que trocar a bucha de novo aqui do carro, é um carro muito descartável. Beleza? Então, galera, se esse vídeo te ajudou aí, compartilha, manda aquele like, tá vendo? E comenta aí, qualquer coisinha, chama nós. Cuida!